あのキックで、まあ、自分もやられてしまったので、その辺はやはりちょっとドキッとしましたね。試合中はもちろんあの何も感じなかったんですけど、そのまま試合継続できたと思いますけど、まあ、結局レフリーが試合を止めてしまいましたので、私はあれこれ言ってられないんですが、でも試合が終わった後、やはり痛みを感じるようになりましたので、まあ、でもこれも、まあ、いい経験ですので、あのまあ、そんなに、まあ、完治するまで時間がかからないと思います。There were many American fans watching this fight tonight because Horiguchi is well known in America. What would you like to say to the American fans who are watching? Horiguchi 選手はアメリカにファンがたくさんいると思うので、アメリカのファンも注目してた一戦だと思うんですが、アメリカのファンに向けてメッセージを。Horiguchi ele é muito conhecido nos Estados Unidos, então muitos fãs de MMA assistiram essa partida nos Estados Unidos. Você teria alguma mensagem para o público americano? Sim, gostaria de agradecer a todo mundo que prestigiou a luta. Eu acredito que foi um grande combate. Tem o Horiguchi, um grande adversário. Tenho que dar o braço a torcer, ele é um adversário grupo. Então, espero poder também presentear em breve também o público americano em lutar lá. Eu vivo meu sonho, cara. Eu gosto de lutar, gosto disso aqui, entende? Eu gosto desse clima, eu acredito muito que eu nasci pra isso, nasci pra fazer isso, não sei fazer outra coisa. Então é isso que eu vou continuar fazendo, entende? Não vou perder minha confiança. Eu sei que se eu encaixar no jogo, posso derrotar qualquer um, tanto de peso galo quanto de peso piano, em qualquer categoria, entende? E eu vou seguir em frente, essa derrota que vai me abalar. Isso. そうですね、まあ、あのアメリカの皆さんに試合を見てくれて本当に、まあ、嬉しいことだと思います。残念な結果でしたけど、まあ、本当に選手ですので、まあ、彼が試合が勝ったことは彼のメリットですので、まあ、でもあの、まあ、自分の罪よりも少しでも、ね、アメリカで、まあ、知られることになると自分にとっても嬉しいことですので、いつかアメリカでも試合を行いたいと思いますので、そのためにも私は頑張りたいと思います。そして、まあ、あのアメリカの皆さんにも私にこれから何て言うんですか、注目してほしいと思いますので、アメリカの皆さんによろしくお願いいたします。足の怪我について、ele foi feliz, acertou o golpe, aproveitou minha mão, de dele, palmas pra ele, a gente vai se ver de novo, vai ser diferente, pode ser.